Olá, eu sou a Prof. Juliane e vou convidá-los a refletir um pouquinho sobre a Páscoa, esse tempo de transição, de ressurreição e renascimento. Você conhece os símbolos pascais? Alguns de nossos alunos explicarão sobre ele para vocês. Na Páscoa, o peixe significa a fé, a vida das pessoas em Jesus Cristo. O cordeiro representa a imagem de Jesus Cristo. Jesus é o cordeiro de Deus que sacrificou-se por nós. O girassol é uma flor voltada para o sol, assim como nós cristãos buscamos a luz de Jesus Cristo. O ovo é o símbolo do nascimento e da vida. A partir da ressurreição de Jesus Cristo, que representa a esperança de vida nova para toda a humanidade. A Páscoa é um tempo de lembrarmos do amor de Jesus, o amor de um homem que morreu na cruz por nós. Nós precisamos lembrar que esse momento é o tempo de fazer renascer em nosso coração o amor, a união, o perdão, a partilha, a compaixão na Páscoa e no ano inteiro. Em João 3,16 diz assim: Porque Deus amou tanto o homem que mandou o seu Filho unigênito para que quem nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Nós, do Colégio Frevel, desejamos a todos vocês feliz Páscoa e que vocês façam renascer no coração esse amor de Jesus.